Chegou o Primus Web, a internet que você pode pagar em Santa Cruz. Internet banda larga a partir de R$19,90, de 100 kbps a 1 mega de velocidade disponível na sua rua. Primus Web, a sua internet em Santa Cruz. Visite o nosso site www.primusweb.com.br. Ligue agora mesmo para 3332-0301 e garanta já sua assinatura. Primus Web.